Podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Estamos entusiasmados em anunciar o lançamento do livro Além do Sofrimento, a disputa pela integridade no livro de Jó, publicado pela editora Contextualizar em 2024. Este livro, escrito pelo reverendo Davidson Pignon, pastor congregacional, mestre em ciências da religião e professor de hebraico bíblico e exegese do Antigo Testamento, possui 420 páginas repletas de comentários profundos sobre o livro de Jó. O autor explora temas cruciais como o sofrimento dos justos, o problema do mal e a teodiceia judaico-cristã. Com análises impressionantes e únicas, o livro promete transformar sua perspectiva sobre sofrimento e fé, oferecendo respostas para as questões mais difíceis da vida. Não perca a oportunidade de mergulhar em um estudo profundo e enriquecedor. Adquira já a obra, Além do Sofrimento, a disputa pela integridade no livro de Jó e descubra um novo entendimento sobre a integridade e a fé. Disponível agora. O relógio divino. Como Deus molda o tempo? O conceito filosófico de tempo é fascinante. O tempo é uma das questões mais antigas e intrigantes da filosofia. Ele permeia a nossa existência, moldando as nossas vidas, nossas memórias e nossas expectativas. No entanto, quando nos perguntamos o que é o tempo, encontramos um conceito complexo que transcende as horas do relógio. A dança do agora e do sempre. Imagine o tempo como uma dança entre o agora e o sempre. O agora é o momento presente, um instante em que respiramos, amamos e sonhamos, onde a nossa consciência reside, onde experienciamos a vida em sua plenitude. Por outro lado, o sempre é a eternidade, o domínio intemporal, onde não há começo e nem fim. É o lugar das ideias imutáveis, das estrelas que brilham há bilhões de anos e das histórias que ecoam através dos séculos. O relógio da consciência. Uma citação de Santo Agostinho é encontrada em suas Confissões, no livro 11. Ele pondera sobre o tempo de maneira profunda e reflexiva. O que é, pois, o tempo? Quem poderá explicá-lo clara e brevemente? Quem poderá apreender, mesmo só com o pensamento, para depois nos traduzir por palavras o seu conceito? E que assunto mais familiar e mais batido nas nossas conversas do que o tempo? Quando dele falamos, compreendemos o que dizemos. Compreendemos também o que nos dizem quando dele nos falam. O que é, por conseguinte, o tempo? Se ninguém me perguntar, eu sei. Porém, se eu quiser explicar a quem me fizer a pergunta, eu já não sei. Essa reflexão continua a intrigar filósofos e pensadores até hoje, pois o tempo permanece um mistério que transcende nossa compreensão verbal. Agostinho nos convida a contemplar o tempo com humildade e a reconhecer que talvez apenas o Eterno
possa verdadeiramente compreendê-lo. Assim, o tempo é como um relógio interno da consciência. Ele marca os momentos, mas também se estende além deles. O agora é o ponteiro que se move, enquanto sempre é o fundo silencioso que sustenta cada tic-tac, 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 tic-tac. O passado, o presente e o futuro. O passado existe porque os seus vestígios estão presentes no agora. Somos a soma de nossas histórias, das escolhas que fizemos e das pessoas que amamos. O passado é a trilha que nos trouxe até aqui. O presente, embora fugaz, é o momento mais real. Nele dançamos com a vida, enfrentamos desafios e abraçamos a alegria. É onde a eternidade e o efêmero se encontram. Quanto ao futuro, ele é uma promessa. Ainda não é, mas está em nossa consciência como uma possibilidade. É o espaço onde nossos sonhos residem, esperando para se tornar agora. O tempo como jardineiro. Imagine o tempo como um jardineiro sábio. Ele poda as flores murchas do passado, rega as sementes do futuro e cultiva o solo do presente. Cada estação traz novas cores, novos aromas e novas histórias. Às vezes, o tempo nos desafia com tempestades e invernos rigorosos, mas também nos presenteia com manhãs ensolaradas e tardes douradas. Ele nos ensina a aceitar a mudança e a encontrar beleza em todas as estações. A dança é eterna. Assim, o tempo dança conosco. Ele nos envolve em sua coreografia eterna, nos lembrando de que somos parte de algo maior. Ele nos convida a apreciar cada momento, a abraçar o agora e a confiar no sempre. Talvez, como Santo Agostinho, não possamos explicá-lo completamente, mas podemos senti-lo, vivê-lo e dançar com ele enquanto seguimos o nosso caminho. O conceito de tempo na Bíblia. O conceito de tempo no Antigo Testamento é profundamente enraizado na cultura hebraica e nas narrativas bíblicas. Há um trecho no livro de Eclesiastes, no capítulo 3, que nos oferece uma perspectiva profunda sobre o tempo. O autor, provavelmente o rei Salomão, pondera sobre a natureza cíclica da vida e como cada momento tem o seu propósito. Tudo tem o seu tempo determinado, e é tempo para todo propósito debaixo do céu. Tempo de nascer e tempo de morrer, tempo de plantar e tempo de arrancar o que se plantou, tempo de matar e tempo de curar, tempo de derrubar e tempo de edificar, tempo de chorar e tempo de rir, tempo de prantear e tempo de dançar, tempo de espalhar pedras e tempo de ajuntar pedras, tempo de abraçar e tempo de afastar-se de abraçar, tempo de buscar e tempo de perder, tempo de guardar e tempo de jogar fora, tempo de rasgar e tempo de cozer, tempo de estar calado e tempo de falar, tempo de amar e tempo de odiar, tempo de guerra e tempo de paz. Eclesiastes, capítulo 3, versículos de 1 a 8. Essa passagem nos lembra que o tempo é um ciclo constante de mudanças, e cada fase tem a sua relevância. Às vezes enfrentamos desafios e tristezas, enquanto em outros momentos experimentamos alegria e crescimento. Deus está presente em cada estação, guiando-nos e ensinando-nos a aproveitar o agora com sabedoria.
Vamos agora ampliar o nosso estudo, analisando algumas perspectivas importantes. A primeira delas é unidades de tempo. Os hebreus tinham várias unidades para medir o tempo. Por exemplo, o ano, que era baseado nas estações solares, com 365,25 dias. Tem também o mês, que era derivado do ciclo lunar. A semana, que para os hebreus era composta de 7 dias, com o sábado como esse dia sagrado. E o dia, que era a unidade básica de tempo. Outro conceito importante para o judaísmo é a ação de Deus no tempo. No pensamento hebraico, a ação de Deus determinava a natureza do tempo. O agora e o sempre estavam então entrelaçados. No contexto hebraico, o tempo não era apenas uma medida abstrata, mas uma dimensão profundamente ligada à ação de Deus e à experiência humana. Aqui estão algumas considerações. A ação divina e o fluxo do tempo. Os hebreus viam o tempo como algo dinâmico, moldado pela intervenção divina. Deus estava ativamente envolvido na criação e na história, e seu propósito permeava cada momento. O agora e o sempre eram interdependentes. O agora era o ponto de contato entre o divino e o humano, enquanto o sempre representava a eternidade de Deus. O agora como espaço sagrado. No Antigo Testamento, eventos significativos ocorriam no agora. A promessa a Abraão, a libertação do Egito, a entrega da lei no Sinai. Esses momentos sagrados eram como portais para a eternidade. Quando Moisés perguntou o nome de Deus na sarça ardente, a resposta foi: Eu sou o que sou. Êxodo capítulo 3, versículo 14. O agora, portanto, era o lugar onde Deus se revelava. Festivais e ciclos temporais. Os festivais judaicos, como a Páscoa e o Yom Kippur, eram marcados por rituais específicos com tempos específicos. Eles conectavam o agora com a história da salvação. O ciclo anual de festivais lembrava o povo de sua identidade chamado. O tempo era uma tela onde Deus pintava a sua graça. O eterno no efêmero. O Salmo 90, versículo 4, declara: Mil anos são como o dia de ontem que passou. Aqui o eterno e o tempo se entrelaçam. A eternidade se manifesta no fluxo diário. O agora era um fragmento da eternidade, e cada ação tinha implicações eternas também. O desafio da espera. O profeta Isaías, no capítulo 40, versículo 31, escreveu o seguinte: Os que esperam no Senhor renovarão as suas forças. A espera é uma parte vital do tempo. Ela nos conecta ao sempre. Paciência é uma virtude, pois o agora muitas vezes não revela todo o propósito divino. Assim, no pensamento hebraico, o tempo é mais do que uma sucessão de momentos. É um tecido sagrado onde Deus se encontra com a humanidade. O agora e o sempre dançam juntos, e cada instante é uma oportunidade de conexão com o divino. Lista de palavras hebraicas para tempo. A seguir, vamos ver uma lista de 15 palavras hebraicas relacionadas ao conceito de tempo, de acordo com a Bíblia hebraica. Eu vou tratar aqui de cada uma delas, mas de modo breve. E a primeira palavra é a palavra Edain. Edain significa então. E essa palavra é usada para indicar um momento subsequente ou uma situação que ocorre após algo anterior. Ela sugere continuidade ou progressão.
A segunda palavra é a palavra Emesh. Emesh significa a noite passada. Refere-se ao período de tempo que ocorreu durante a noite anterior. É uma palavra específica para descrever o passado recente. A terceira palavra era muito importante. É a palavra Zeman. Zeman, que significa tempo. Essa palavra denota tempo em geral, um período ou uma estação de tempo. É uma palavra ampla que pode se referir a qualquer intervalo de tempo. Quarta palavra, que é bastante interessante a gente perceber que ela não faz muita menção ao tempo de um modo geral, é a palavra Yad. Yad significa mão. Embora não seja diretamente relacionada ao tempo, essa palavra pode ser usada em expressões como a mão, ou então no momento certo. Portanto, a mão é frequentemente associada à ação e ao presente também. A quinta palavra também é muito importante, ela é recorrente na Bíblia. Eu refiro-me aqui à palavra Yom. Yom, em hebraico, significa dia. Essa palavra é fundamental para medir o tempo. Ela representa um ciclo natural de 24 horas e é usada para marcar eventos e atividades diárias também. A sexta palavra também é muito importante. É a palavra Moed. Moed, em hebraico, significa tempo determinado. Refere-se a um período específico ou uma estação designada de tempo. Pode ser um momento fixo ou uma ocasião especial. No caso aqui, a palavra Moed é usada em hebraico para designar um período especial de encontro com Deus e também especialmente as festas bíblicas. Sétima palavra também é bastante recorrente na Bíblia e ela é importante também. Trata-se da palavra monim. Monim, em hebraico, significa tempos, no plural. Essa palavra, então, se refere a períodos ou momentos contados. Ela está relacionada à ideia de quantificação temporal. A oitava palavra é a palavra mispar. Mispar, em hebraico, significa número. Embora não seja exclusivamente sobre tempo, essa palavra está relacionada à contagem e enumeração. O tempo pode ser então quantificado e medido numericamente, por isso que Mispar aparece aqui no oitavo lugar. A nona palavra é uma palavra também muito importante. É a palavra Idan. Idan significa tempo, especialmente na linguagem profética. Essa palavra, então, se refere a um período mais longo, muitas vezes de duração de um ano. Pode estar associada a eventos futuros ou a profecias também, tá bom? Então, essa palavra Idan, ela aparece em textos proféticos. A décima palavra da nossa lista, ela é muito importante. Ela talvez seja a mais importante porque ela trata justamente do conceito hebraico de eternidade. E essa palavra em hebraico é olam. Olam significa oculto, escondido. Essa palavra tem uma conotação de algo indefinido, ou então incerto no futuro, ou até mesmo no passado. Pode significar, então, a qualquer momento ou por muito tempo. Em outras palavras, um tempo indeterminado, dando, portanto, a conotação de eternidade, tanto a eternidade passada quanto também a eternidade futura. E é claro, nesse conceito bíblico de Olam, é só Deus é que é eterno nesse conceito absoluto. A décima primeira palavra também é muito importante. Ela aparece em Eclesiastes capítulo 3. Trata-se da palavra et. Et é o tempo em geral. Essa palavra é ampla e abrange qualquer momento ou oportunidade conveniente. Pode ser usada em expressões como quanto tempo ou em que momento.
Aqui, essa palavra aparece bastante em Eclesiastes para se referir às estações temporais ou períodos temporais em que se deve se dedicar a certas atividades. A 12ª palavra para tempo é pa'am. Pa'am, em hebraico, significa batidas sucessivas do pé. Aquelas batidas ritmadas do pé. Embora não seja exclusivamente sobre tempo também, essa palavra pode se referir a turnos ou momentos sucessivos. Ela está relacionada à ação física, portanto, a marcação temporal pelo ritmo. A 13ª palavra é a palavra regel. Regel, em hebraico, significa pé. Essa palavra também não é diretamente sobre tempo, mas pode ser usada metaforicamente para representar passos, batidas ou momentos. A 14ª palavra é a palavra shilshom. Shilshom, que significa em hebraico 3 dias atrás. Essa palavra indica um período específico no passado, 3 dias antes do momento atual. Por isso ela faz referência a tempo. E a 15ª e última palavra da nossa lista aqui é a palavra temol. Temol significa ontem. Refere-se ao dia anterior. É uma palavra que nos conecta ao passado imediato também. Então são 15 palavras que revelam a riqueza e a complexidade da linguagem quando se trata de expressar o conceito de tempo da cultura hebraica. Cada termo carrega nuances e associações diferentes, e sua variedade reflete como os seres humanos tentam compreender e articular essa dimensão fundamental das nossas vidas. Bom, na teologia, Deus é atemporal e é também eterno. Ele transcende o tempo, existindo fora das limitações cronológicas que afetam os seres humanos. Na narrativa bíblica, Deus criou o tempo junto com o universo. Ele é o autor do relógio cósmico, definindo estações, dias e anos. Sua eternidade contrasta com a nossa experiência finita. Enquanto vivemos no fluxo do tempo, Deus permanece além dele. O agora é onde encontramos Deus. Ele se revela no presente, nas histórias bíblicas, nas orações e na experiência pessoal que nós temos com ele. Lembre-se de que quando Moisés perguntou o nome de Deus, a resposta dada a ele foi: Eu sou o que sou. Êxodo capítulo 3, versículo 14. Deus estava no agora, no momento da conversa com Moisés. A eternidade de Deus é uma promessa para a humanidade. Ele nos convida a transcender o tempo, a olhar além do efêmero. Jesus falou sobre a vida eterna, oferecendo esperança além desta existência terrena. Sim, a relação entre Deus e o tempo é um mistério. Como um pintor divino, ele usa cada pincelada do agora para criar algo eterno. E às vezes não entendemos a sua providência, mas podemos confiar que ele está trabalhando em todas as estações do nosso tempo, na nossa caminhada aqui na Terra. Por fim, a relação entre Deus e o tempo é profundamente espiritual. Ela nos convida a contemplar o infinito em meio ao finito, a buscar significado e a confiar na promessa de eternidade. O tempo, com suas estações e ciclos, nos convida a dançar entre o agora e o sempre. É nesse espaço que encontramos significado, crescemos e nos conectamos com Deus. Que possamos abraçar cada momento como uma oportunidade sagrada e confiar na promessa da eternidade, promessa essa que foi feita por Deus a nós.
Inscreva-se no meu canal. Se você gosta de conteúdo sobre exegese bíblica, não perca nenhum vídeo. Clique no botão de inscrição e ative o sininho para receber notificações toda vez que eu postar algo novo aqui. Vamos analisar juntos estudos bíblicos profundos e empolgantes e construir uma comunidade incrível aqui no YouTube. Deixe o seu like e compartilhe. Se você gostou do vídeo, não esqueça de dar um joinha e compartilhar com seus amigos. Isso ajuda o canal a crescer e alcançar mais pessoas interessadas nos assuntos que tratamos aqui. Então compartilhe o conhecimento e faça parte dessa jornada junto comigo. Comente e interaja. Sim, eu adoro ler os seus comentários. Deixe aqui suas dúvidas, sugestões ou até mesmo um olá aqui embaixo nos comentários. Vamos trocar ideias e construir uma comunidade engajada. A sua opinião, portanto, ela é muito importante. Por fim, ative as notificações. Não perca nenhum vídeo novo. Ative as notificações para ficar por dentro de tudo o que rola neste canal. Assim você sempre será o primeiro a saber quando eu postar algo legal por aqui. Obrigado por fazer parte do meu canal. Vamos aprender e crescer juntos por aqui. Nos vemos então nos próximos vídeos. Deus abençoe seus estudos, paz e bênçãos sobre a sua preciosa vida.